daquela Suzane. Ela é tipo massinha, só que deixar ela que eu fico com ela. Eu também tive cola, era quando ela cantar transparente lá com o vídeo. Já teve um chefe que mostrou. Eu tudo bem, Jesus. Ainda assim, muito coisa para falar que não podia ficar assim. Eu falei, ela que eu tô fazendo um negócio de anos, que ela que não me respondeu. E eu quero que diga todos vocês. Eu vou botar no chão esse negócio. Eu não entendi o que você falar amanhã. Algumas coisas de design não falou. Se não puderem comprar mais coisa nova, né? Então, eu comprei essa cola mesmo. E é um gravar vídeo pra vocês. Né? Eu vou escrever. Vou escrever umas coisinhas aqui, ó. Vamos pra lá. Vou tirar essa parte de dentro. Então, gente, eu não sei qual que é isso, né? Porque, olha, gente, eu vou usar umas duas, vou usar duas dessas, né? Uma dessas que eu tomei ali, eu não vou usar coisa, né? E aqui tem muito, muito. Também vou usar uma dessas que eu não vou usar toda, não. Então, vou usar aqui. Não é essa. Que essa é uma das minhas preferidas também. Essa daqui. Eu não vou usar todas dessas. Eu vou ter outras amigas que eu fiz já minhas, que eu tenho aqui. Eu não vou usar essa. Vou usar aqui, gente. E vou usar uma dourada também, transparente. Eu não vou usar essa cor que é minha preferida. E, gente, eu vou usar uma dessas. De fizer uma dessa mais. Não tem. Tem que aqui aqui. Tá. Primeira coisa que eu vou colocar ao redor, eu vou colocar essa aqui assim. Colocar três, quatro, três, três. Vou colocar uma dessa. Duas aqui pequenininha. Uma dourada. Tá duas douradas. Eu vou colocar uma dessa agora, então. Vou colocar mais uma dessa aqui. Vou colocar uma bolinha dessa. Aqui no meio, assim. Já tá grudando. Vou colocar mais um. Isso é isso, né? Aqui vai ser o cabelo da menina que eu tô fazendo. Vou botar, né? Vamos usar mais uma que tá precisando aqui. Pronto. O olho dela vai ser esses dois. Aqui, gente, o olhinho dela. Gente, fica muito lindo. Muito lindo. Eu não sei pra que essa a boca. Eu vou dar aqui mesmo, tá grande. Pequena, né? Pequenininha, tá vendo? Ah, gente, que muito bonitinho, né? Veja aqui como é que vai estar uma bola de furacão no Brasil. E ninguém sabia que tá morando, tome cuidado. Vou dar uma boa sorte pra você, ninguém vai acesso.
gente. Tô com muito medo. E, gente, agora do meu filho, não quero mostrar pra vocês, gente, aqui, ó. Tô muito tímida. Agora, gente, eu não tô tentando misturar. Eu tenho muita distância dessa gente, eu vou tirar a da boca. Ai, como eu quero gastar ainda minha preferida também. Vou tirar com essa também, tirar essa dourada. Ah, vou tirar ela, vou tirar mais azul, bastante. Meu Deus. E, gente, agora eu vou tirar, ó. Pegar aqui meu negócio embaixo, pegar essa cara lá em cima, pegar meu tacho, tem uma bíblia tacho no chão. Vou usar agora. Eu gravo no vídeo, mano. Agora eu tô misturando. Deixa tá muito grudando. Depois eu gravo um vídeo misturando ela, tá? Então, esse vídeo, tá? Que eu vou gravar. Tchau!